Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu me chamo Alice Lima do blog alicelimablog.com. Se você não me conhece, os links sempre estão aqui na descrição. E no vídeo de hoje eu vou falar sobre como eu edito meus vídeos. Atualmente eu edito pelo Sony Vegas, mas eu editei por muito tempo pelo Movie Maker, que vem em todos os computadores e Windows. E assim, gente, eu amava ele demais. Por mais que ele seja incompleto, ele seja só basicão, ele é em português, você consegue se achar ali, você não consegue se perder. Mas eu me dava super bem com ele, porque antigamente eu só cortava os vídeos, colocava uma musiquinha, não era lá essas coisas. Hoje em dia eu já procuro ter uma edição mais profissional aqui no canal. E no mês de abril de 2016, eu resolvi ingressar num novo programa, e aí meu namorado baixou pra mim o Sony Vegas. Eu já sabia mexer mais ou menos, que de uns tempos atrás eu mexi, mas assim, não lembrava. Então foi um pouco difícil, tive que aprender tudo do zero. Meu namorado só me ensinou como cortar, como eu colocava vídeo, como eu colocava música, essas coisas. Depois eu fui pesquisando, assisti bastante vídeo de várias pessoas, ensinando o que eu não sabia. Então, hoje em dia não é tão difícil editar pelo Sony Vegas, porque tem muitos tutoriais que te ensinam as coisas, sabe? Então não tem como você ficar assim, sem saber nada. Nesse programa, eu só tenho ele porque ele é craqueado. Porque se você baixar ele, você consegue ele grátis por 30 dias, eu acho. E aí depois você não tem mais ele. Então você tem que craquear, fazer os macetes lá. Essa parte eu não sei quem fez, isso foi meu namorado. Eu agradeço muito a ele por isso. Eu não sei craquear. Então se vocês quiserem, eu trago ele aqui ensinando como craquear. Não sei, mas só se tiver muito, muito pedido, tá bom? E agora eu vou mostrar algumas coisinhas, sabe? Bem o basicão do Sony Vegas, de como se editar, porque eu sei que tem muita gente que não sabe desses pequenos detalhes. E eu gostaria muito de ter visto um vídeo como esse que eu estou fazendo, porque ia me ajudar muito. E eu tô aqui só pra ajudar mesmo vocês. E é isso, então vamos lá, que eu vou mostrar algumas coisinhas que eu faço. Eu vou começar abrindo o Sony Vegas. E vou arrastar o meu vídeo. Eu vou editar a introdução desse vídeo. Pronto. Tá carregando aqui, ó, aqui embaixo o vídeo. E agora já foi. Todas essas partes que tiver vazia aqui, ó, estão vendo? É a parte que eu não tô falando nada. Então eu já posso simplesmente cortar. Você vai clicar na linha de voz. Vai apertar o S no teclado. Aí vai ficar assim. Aí eu quero apagar essa parte, eu clico nela, aperto Delete. Já foi. E aí, assisto o vídeo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu me chamo Alice Lima do blog alicelimablog.com. Se você não me conhece, os links sempre estão aqui. Já parei de falar, então eu vou e corto. E assim eu vou cortando, apertando S e Delete. Agora eu vou ensinar pra vocês como eu coloco uma transição. Aqui nessa barra eu vou apertar em View. Aqui, ó. E vou apertar na parte de Transition. Vai aparecer bem ali no canto, ó. Aí eu vou escolher a que eu quero, que tem várias, diversas. Eu vou colocar uma que eu tô usando como padrão dos vídeos agora. Vou clicar nela pressionando com o mouse e vou arrastar bem aqui no início, ó, onde eu vou botar. Olha lá minha setinha aqui, ó. Vou e solto. Aí eu vou conferir. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu me... Ficou muito grande. Vou aqui e diminuo, ó. Oi, gente, tudo bem com vocês? Oi, gente. Viu o efeito? Adoro. Agora vamos dizer que eu quero virar a página. Vou vir aqui, vou apertar o S para separar também, mas não vou deletar, óbvio. Vou colocar efeito de página. Botar bem aqui, soltar. Fechei aqui, vamos ver. .com. Se você não me conhece, os links sempre estão aqui na... Viu? Agora, muita gente tem a dúvida de como colocar
as redes sociais, né? Essa imagem minha, ela tem fundo transparente, eu vou arrastar. Vou pressionar aqui pra cima, ó. Vou soltar. E aí aparece. Se você não me conhece, os links sempre estão aqui na descrição. E aí dá pra me colocar efeito também. É, qualquer coisa que você quiser colocar de imagem, você coloca em fundo PNG, que vai ficar assim, ó, transparente, do jeito que você quer. Vamos dizer agora que eu quero colocar um zoom na minha cara. Eu vou apertar S de novo. Óbvio que só não vou deletar, né? Vou vir aqui nessa ferramenta aqui de baixo, ó. E vou aumentar aqui, ó. Vamos deixar assim, bem zoado. Esse é editando pelo Movie Maker, que vem em todos os computadores. Viu esse efeito? Fica muito engraçado, não fica? Então, quando você quer aumentar o rosto, é dessa forma. Ou, se seu vídeo tem as laterais pretas, é dessa forma que você tem que fazer, tá bom? Agora eu quero colocar a música num vídeo. Aí eu vou apertar o U, a letra U do teclado, em cima da linha de voz. Apertei a letra U e aperto o Delete. Sumiu, viu, aqui. Aí, o que eu vou fazer? Vou procurar uma música que não tenha direitos autorais e vou colocar bem aqui nesse quadrado. Eu coloco abaixo, aí eu corto o espaço com S e delete também e aí subo. Viu como fica? É óbvio que essa não é uma cena própria, mas se fosse, eu coloco desse jeito, tá bom? Agora eu vou ensinar quando você quer deixar o vídeo mais rápido ou mais lento, sabe? Então eu vou apertar em Ctrl, aí vai aparecer assim, ó. Sem Ctrl aparece assim. Com Ctrl aparece com aquela cobrinha embaixo. Aí eu vou arrastar e vou clicar pra ver. Viu? Ficou super rápido, super mesmo. Aí eu quero fazer em câmera lenta. Eu vou apertar o Ctrl, vou arrastar ao lado contrário. Bem câmera lenta, viu? Agora vamos dizer que eu quero colocar aquela vozinha chata, sabe? Aquela vozinha bem fininha. Eu vou apertar nas configurações aqui da linha, aonde eu quero colocar a voz, óbvio, aqui, ó. Vou vir em Pitch Shift, vou colocar Preserve Duration e vou aumentar aqui, ó. Pra frente deixa a voz fina e pra trás deixa a voz grossa. Vou mostrar. Pelo Movie Maker, que vem em todos os computadores do Windows. E assim, eu super... Viu? Agora eu vou colocar em câmera lenta, aquela vozinha, sabe? Eu sou bem certo. Aí vamos dizer que eu quero colocar uma corzinha a mais. É, quero deixar em preto e branco esse vídeo. Eu vou colocar aqui em vídeo FX, aqui no View, vídeo FX. E aí vou colocar preto e branco, por exemplo. E vou colocar 100%, arrasto aqui. E aí vamos assistir o vídeo. Pelo Movie Maker, que vem todos os computadores do Windows. E assim, eu sou... Viu a diferença? Então, é dessa forma, são maneiras fáceis. Então, gente, essas são as maneiras que eu procurei de ajudar vocês, porque são edições fáceis que a gente costuma procurar e nunca acha, assim, como eu faço isso, como eu faço aquilo. Eu fucei muito, algumas coisas eu procurei na internet e algumas eu fucei muito pra achar, e assim, porque é um programa difícil, é um programa em inglês, então requer uma dificuldade. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado desse tutorial, dessas ensinações. Se você gostou, comenta aqui embaixo, tá bom? É, se você tá iniciando aí com o programa, eu tenho certeza que eu vou te ajudar de alguma forma, tá? Um enorme beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!